Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Vamos lá, gente, hoje o tema nós vamos falar sobre o bruxismo, que acomete muitas e muitas pessoas, certo? Mas antes, não se esqueçam, ative as notificações, curtam e se inscrevam no canal. Vamos lá, afinal, o que é o bruxismo? O bruxismo é um hábito parafuncional, ou seja, um hábito fora do normal, que inclui o apertamento e o ranger dos dentes. Ele pode acometer pessoas de todas as idades, inclusive crianças, por incrível que pareça, né? Às vezes tem crianças que rangem os dentes, isso é até considerado uma situação normal dentro de cada quadro que a gente analisa. O bruxismo, ele causa uma série de lesões no dente, pelo próprio desgaste, alterações nas estruturas ao redor, que a gente chama de periodonto, pode também causar dores articulares, dor muscular. Então ele necessita muitas vezes de um tratamento. O tratamento do bruxismo consiste primeiro em tentar identificar a causa, que pode ser um desequilíbrio da mastigação, como por exemplo dentes tortos, dentes ausentes, né? Que leva a um desconforto articular. Ele também pode ser causas psicológicas, estresse, e também tem situações em que o bruxismo não tem uma causa muito aparente, porém ele acaba apresentando o sintoma. Muitas vezes o tratamento ele é feito através da utilização de uma placa, que é uma placa que a gente chama de placa mio-relaxante, que é exatamente para relaxar o músculo e reposicionar a mordida. Também pode ser associado o uso de botox, que é a toxina botulínica, para relaxar a musculatura e diminuir a potência. Tudo isso para tentar dar mais conforto ao paciente. Não há necessariamente uma cura para o problema, mas a gente consegue pelo menos fazer com que haja um equilíbrio. Correto? Se você sofre de bruxismo e você percebe que você range os dentes ou você aperta, é super importante que procure um cirurgião dentista que faça um tratamento mais rápido, para evitar sequelas muito mais sérias no futuro. Esse foi meu vídeo de hoje, espero que tenham gostado das informações e não se esqueçam sempre, nos curtam, comentem, qualquer dúvida, se você tem bruxismo, mande pra gente aqui que teria um prazer enorme em responder. Ative as notificações e nos veremos em um próximo vídeo. Grande abraço a todos!